Changelog. Vamos lá. Atualizado o visual do celular. Foi modificado as bordas e os ícones. Adicionado chamada em vídeo, né? Chamada de vídeo. Pressione o L para ativar a câmera, o G para trocar os filtros e E para inverter a câmera. Modificado todo o sistema de roubos. Agora o mesmo está mais roleplay do que PVP. Primeiro passo. Possuir um cartão que é adquirido em todos os roubos pela cidade. Segundo passo. Após conseguir o cartão, dirija-se até a casa do Lester para iniciar o hackeamento do sistema. Terceiro passo. Após hackear, o sistema aparecerá uma marcação no mapa com um roubo disponível naquele momento. Caralho, vai ser aleatório agora? Observação. Apenas quem hackeou o sistema pode iniciar o roubo no local indicado. O sistema atualiza automaticamente a cada 60 minutos. Cada roubo disponível. Cada cartão é para um tipo de roubo diferente, possibilitando gerar roleplay para definir para o que cada um serve. Tipo de roubo disponível no sistema são loja de departamento, barbearia, loja de armas e banco flex. Ou seja, você vai ter que ter um cartão, tá ligado? Aí você vai lá, faz o hackeamento. Aí, tipo, por exemplo, o cartão azul é pra loja. Aí você vai lá, hackeia. Aí, por exemplo, se o cara vai apitar no mapa, uma loja aleatória. Pode ser a loja lá de Paleto. Aí você vai lá e rouba a loja de Paleto, entendeu? Resumindo, não tem mais aquela de, ah, vamos fazer a loja do Central. Não, as lojas que você vai fazer agora é aleatório. É o mapa todo. É bom que a galera não fica fazendo só a loja do Central, só a loja do Central. Ou então só a... Agora, mano, o cara vai fazer até loja do... Sei lá. Uma loja que nunca foi feita. Então, é isso. Agora é sim. Aí, tipo assim, aí tá funcionando pra loja de departamento, barbearia, loja de arma e banco fleca. Vai ser tudo aleatório agora, mano. Vai ser tudo aleatório. Gostei. Tá falando demais, viu? Eu te conheço, eu não te conheço, não? Tu não conhece. Te falei que uma hora eu te pegava. Você não é aquele cara da concessionária lá? Exatamente, tô aqui pra gente resolver nosso 45 anos de live morto, nunca perde a graça. Explicar. Pode começar se explicando como tu montou aqui lá sem falar nada comigo. Há 3 anos atrás eu comprei esse terreno, entendeu? Mas eu não comprei o terreno do senhor, eu comprei um cara que vendeu pra mim, entendeu? Quem foi o cara que vendeu pra você? Eu fui ali na... Qual que é o nome daquele site? De venda, de compra e venda? O... Como é que eu vou lembrar? É que eu tô um pouco nervoso, entendeu? Aquele que é concorrente da OLX, o seu Boltz. Mas foi ali, entendeu? Comprei lá. Aí eu já chegou a escritura tudo no meu e-mail, eu assinei tudo DocuSign, entendeu? Tudo online, porque agora hoje em dia tá assim, eu tô ficando velho, né? Antigamente, na minha época, não era assim, não. Aí assinei tudo ali, né? E foi, entendeu? Mercado Livre. Você conhece? Lembrei. Entendi. Então, vou te explicar a seguinte situação, entendeu? Você acabou invadindo um local que é meu ali, montou aquela porra daquele restaurante lá, botou uma placa de 24/7 lá e tá uma putaria, porque hoje a gente rodou a cidade inteira e aquilo lá não tava funcionando. Eu tive que ir lá, intervir, conversar com uma índio lá que brotou, que falou que respondia à ausência de você. Então, além de você tá invadindo o terreno meu, você tá sujando ali meu ponto, porque você até tirou a porra do foguete que tinha ali. Ó, eu vou falar pra você, senhor. O que acontece? Eu sou o empresário sonhador, entendeu? Abri a minha startup, comprei ali o terreno, tudo tá legalizado ali, nome da escritura. É, o tal de Seu Jamaica, você conhece o Seu Jamaica? Sim, é um desgraçado que trabalha pra mim. Então, esse Seu Jamaica, ele pegou, normalizou tudo. Ele que colocou meu nome ali no empregado do Avalanches. Ele colocou também o nome do índio e de todo mundo que trabalha ali. Todos os empregados, eles são pessoas renomadas dentro de cada profissão. O senhor vai ter que conhecer o seu Cleitinho, o meu gerente também. O senhor vai adorar o meu gerente. Todo mundo tem estudo. Então, assim, eu tô tentando fazer tudo dentro das normas. É que eu não conhecia o senhor. Eu achava que eu tinha que responder o que tava ali escrito ali na escritura que eu comprei, entendeu, seu Boltz? E cadê a porra do foguete? Que foguete, louco? Tô chamando de louco. Não, desculpa. Você tá chamando de louco?
Não, tô brincando, seu Butz. Meu Deus do céu. Calma, calma, seu... Ai, isso não... Ai, ai! O chefe de novo. Ai, meu Argus! Tado. Desculpa, seu primo Bill. Desculpa, desculpa, meu, seu Butz. Pode continuar a sua conversa ou... Claro, claro. Tá difícil entender o que tá acontecendo. Peço desculpas aí, mas o que é esse tal de foguete? Bobo. Bobo. Louco. Foguete ali ficava ali onde funcionavam algumas operações nossas ali, entendeu? Você simplesmente enfiou o foguete no cu. Mas eu não conheço esse tal de foguete, eu não sei. É foguete meio espacial, o senhor tá falando? Sério? Ou é outra coisa? O foguete, tinha um foguete ali. Mas eu não sei onde é que tá esse foguete. Quando eu comprei o terreno, ele tava limpo. A única coisa que eu fiz foi chamar engenheiro, né? Pra construir o local. Você vê que é um local simples, né? Você vê outra loja lá embaixo, lá, não sei se o senhor... O senhor deve ter vendido pra alguém lá naquela loja lá. Aquela loja lá é uma loja chique, né? De rico. Só tem lá os hétero top, as meninas de Instagram, 200 mil likes no Instagram. Aqui são pessoas, aqui é a cozinha de família, entendeu? Entendi, entendi. Então o desgraçado que vendeu pra você, então, tá envolvido o Jamaica. Olha, o Jamaica sempre foi um cara muito bom comigo, o senhor tá entendendo, o senhor Boltz? Mas ele que tava fazendo a escritura ali, entendeu? O senhor Jamaica, ele autorizou tudo ali pela prefeitura. Então fudi o Jamaica, mano. Com ele eu me resolvo depois. E por que que... Você acha que você deve tocar aquilo ali, porque aquilo não tá rodando igual eu tô te falando não, entendeu? Rodamos lá o dia inteiro, estamos observando o local, fomos lá, não tinha ninguém atendendo, não tinha ingrediente, o que que tá acontecendo? Então, o que tá acontecendo é o seguinte, eu vou contar aqui, viu? Senhor, por favor, aí se eu tiver errado, o senhor me corrige, mas não me bate não, por favor. Eu cheguei aqui nessa cidade faz mais ou menos uns 5 dias. Eu falei com o prefeito até confirmou comigo. A cidade, lado bom da cidade, né, seu Boltz? Ela tá muito limpa, porque só tem lixeiro. Então, aonde eu vejo tem lixeiro pra todo lado, limpando a rua. Isso é um lado bom também. Internet não tá faltando também na cidade, que o que eu tô mais vendo aí é atendente de internet, botando internet de todo lado. Caminhoneiro também tem de monte, então as entregas estão chegando rápida. E também tem muito comida, ninguém sente fome, né? Porque o iFood tá entregando pra todo lado. É o que eu tô vendo aqui na cidade. Aí eu falei, pô, o que que eu vou fazer? Eu vou construir um restaurante aí pra alimentar o pessoal que não consegue, às vezes, pagar um iFood, que acaba sendo mais caro, né, aplicativo. Aí eu comecei a fazer, né, agora o Avalanches e comecei a contratar o pessoal. Só que o processo demora, eu não vou contratar qualquer um, né? Sem querer aí me falar mal, mas aquela loja lá embaixo lá tem um monte de gente que não sabe o que tá fazendo. Cada funcionário aqui tem a seu profissionalismo ali, né? Anos e anos de experiência, tá entendendo, seu Boltz? Só que assim, ainda é pouca gente pra tanta lixo na cidade. Você imagina o tanto de lixeiro e caminhoneiro que passa lá, entendeu? Morrendo de fome. Então tá difícil de administrar, mas a gente já tá melhorando. Se o senhor tivesse visto o Avalanche há 4 dias atrás, o senhor ia me matar agora. A gente não tá nem falando aqui agora. Conseguiu ser pior do que até agora? Meu Deus. Mas é por isso que eu queria procurar alguém pra me ajudar, entendeu? Eu tô precisando de um investimento, assim, não pedindo pro senhor, claro. Mas tô precisando de algum investidor, né? Pra me ajudar em algumas coisas. Se o senhor me permitir, eu posso falar no que eu preciso. Tá querendo pedir coisa pra mim? Não, é isso? não é coisa pro senhor. Eu só tô falando que tem muita coisa que eu ainda preciso colocar na loja pra melhorar, entendeu? Por exemplo, um carro pra divulgação, mais pessoas trabalhando, entendeu? Uma divulgação na internet, um lugar ali pra que a gente possa conseguir atender drive-thru. Não sei se o senhor viu ali, o senhor passou ali, o senhor viu o tamanho daquela fila? Imagina se a gente tivesse um drive-thru ali pra a galera já passando ali no carro junto com o meu CEO de logística. O senhor vai conhecer depois, se o senhor me der o privilégio, né, de te apresentar o CEO da logística, o senhor vai ver que realmente a galera tem potencial. Seria mais ou menos uma parceria, entendeu? Eu não tô falando de investimento nem nada, é ser parceiro mesmo que todo mundo ganha, entendeu? Irmão, o bagulho é o seguinte. Zacarias, você vai me vender 300 lanches hoje. Se tu não vender, amanhã eu explodo tudo aqui lá e a gente não tem conversa. 300 lanches? Exatamente. Beleza. Beleza, viu, seu Boltz? Se tu vender mais que isso, aí a gente vem pra essa sessão de Shark Tank aqui, porque não é isso que tá rolando aqui agora, não. Tá bom. Só vou te falar uma coisa. Não tenta fazer gracinha com polícia ou querer falar não, que a gente tá em toda a cidade aí, entendeu? A gente não cai, mas isso tudo cai lá com um botãozinho que a gente apertar, explode tudo aquele local lá, ok? Não, fica tranquilo, seu Boltz. Nunca faria isso. Tá bom. Então, vamos levar ele de volta lá. E você tá com o pessoal no rádio aí? Passa um rádio e fala que tá tudo ok aí. Tá. Aqui na nossa frente. Beleza. Como é que eu passo? Tá alguém me ouvindo aí do Avalanches? O que que foi, chefe? Tá tudo certo aqui, viu? Fica tranquilo aí, eu só tava conversando com velhos amigos meus. Mas a gente tem que conversar, viu? Cara, por que tem cara puto com o RP desse cara, velho? Vocês têm que parar de ficar protegendo o seu streamer preferido, velho. Só porque eu fui sequestrado, vocês estão xingando o maluco, mano.
Relaxa aí, velho.